Olá, foi assinada a portaria entre os Ministérios da Justiça e das cidades para convocar governos estaduais a colaborarem no combate a fraudes em programas habitacionais. A parceria entre os ministérios vai permitir garantir moradia a quem precisa e combater qualquer desvio de objetivo dos programas governamentais. Assista agora ao ato de assinatura da portaria e à entrevista coletiva realizada no Ministério da Justiça em Brasília. Convidamos para assinar o acordo o senhor ministro de Estado da Justiça, José Eduardo Cardoso. O senhor ministro de Estado das Cidades, Gilberto Magalhães Ochi. O senhor governador do estado do Rio de Janeiro, Luiz Fernando de Souza. O senhor presidente da Caixa Econômica Federal, Jorge Fontes Hereda. E o senhor diretor de crédito imobiliário do Banco do Brasil, Hamilton Rodrigues da Silva. Convidamos para fazer uso da palavra o senhor governador do estado do Rio de Janeiro, Luiz Fernando de Souza. Meu caro ministro José Eduardo Cardoso, meu caro ministro Gilberto Ochi, presidente Hereda, representando o Banco do Brasil, é um prazer estar aqui. Meu caro ministro José Eduardo, eu nunca vi uma rapidez tão grande igual a sua, do Hereda e do ministro das Cidades Gilberto. Nós estávamos... No dia que eu tomei posse, na sexta-feira, vocês estavam falando dessa parceria do Rio de Janeiro, seu primeiro estado a assinar, não sabia que seria tão rápido essa assinatura. É importantíssimo essa parceria, uma parceria que ficou marcada já no Rio pela ajuda que a presidenta Dilma deu no seu mandato, o ex-presidente Lula, com a ajuda das Forças Armadas, da Polícia Federal, da Polícia Rodoviária Federal, através do seu Ministério, e numa política que eu considero a política mais importante, que é no programa do Minha Casa Minha Vida. Se nós ver o número hoje de construções que nós temos, mais de 1.600.000 moradias, onde a gente tem um problema aí que não chega nem a 1%, a um décimo desse programa, mas que a gente tem que combater as fraudes e ter essa ajuda dos organismos federais, da Polícia Federal, de toda a área federal no combate a essa chaga que é a milícia, que é o tráfico, é muito importante para nós. Então, e está se materializando nesse momento dentro da maré. E o Rio de Janeiro, a cidade e o estado, que somos campeões do Minha Casa Minha Vida, né? Ter esse mecanismo de segurança àquela família que recebeu o imóvel é muito importante para todos nós. Quero aqui agradecer à presidenta Dilma, agradecer ao ministro José Eduardo Cardoso, ao ministro Gilberto e ao Banco do Brasil e à Caixa Econômica Federal por ter essa deferência com o estado do Rio de Janeiro de ser o primeiro estado a formatar e fazer, materializar essa parceria. Muito obrigado. Ouviremos agora o senhor ministro de Estado das Cidades, Gilberto Magalhães Ochi. Eu gostaria apenas de ressaltar aqui a importância do programa Minha Casa Minha Vida dentro de todos os programas do governo federal. É o maior programa habitacional que esse país já teve em todos os tempos e a nossa busca é pela sua correta aplicabilidade.
nós temos nesse momento, ao assinarmos essa portaria interministerial e o acordo de cooperação, aí trazendo o governo do Estado do Rio de Janeiro, a Caixa Econômica Federal e o Banco do Brasil, nós estamos dando um pontapé inicial para que nós possamos unir a inteligência, unir a expertise, unir aquilo que nós temos feito de mais correto dentro desse programa para que possamos combater. Mas, como disse aqui o governador Pezão, combater qualquer tipo de desvio, mas também estabelecermos algumas ações preventivas para que possamos evitar futuros desvios. Então, esse é o nosso objetivo, um objetivo que vai reunir não só algumas áreas do Ministério da Justiça, como a própria Secretaria Nacional de Segurança Pública, a Polícia Federal, a Secretaria Nacional de Habitação. Nós iremos convidar outros órgãos e outros entes para que possam unir essa força e essa parceria, para que possamos, sim, dar ao programa Minha Casa Minha Vida, dar aquelas famílias que hoje se inscrevem ou que se estabelecem ou que são contempladas com esse programa destinado principalmente às famílias mais carentes e que nunca tiveram uma oportunidade de acesso à moradia própria, composta de toda a infraestrutura, de equipamentos públicos e privados, para que elas estejam dignamente instaladas numa moradia nas nossas principais cidades do Brasil. Então, esse é o nosso objetivo e eu tenho certeza, governador Pezão, de que ao iniciarmos pelo Rio de Janeiro, nós iremos ter um total apoio do Estado do Rio de Janeiro, conforme já temos em diversas outras parcerias, e temos certeza que será um sucesso esse trabalho que transmitirá à sociedade brasileira segurança, certeza de que as políticas públicas elas vão chegar aos lugares onde devem chegar e às pessoas que merecem receber esse apoio do governo federal, do governo do Estado, do governo municipal e de todos os outros órgãos que apoiam as políticas públicas do nosso país. Então, eu tenho certeza desse sucesso, agradeço muito a sua presença aqui, como também a pronta iniciativa do Ministério da Justiça, numa reunião que tivemos no Rio de Janeiro na última sexta-feira. Hoje estamos aqui e, com certeza, na próxima semana, esse grupo aqui constituído estará novamente no Rio de Janeiro, aí sim, para iniciarmos os trabalhos que deflagrarão as ações preventivas e as ações de combate a qualquer tipo de desvio. Muito obrigado a todos. Obrigado. Com a palavra, o senhor ministro de Estado da Justiça, José Eduardo Cardoso. Bem, de início eu quero saudar Sua Excelência, o ministro de Estado das Cidades, querido amigo e companheiro Gilberto Magalhães Ock, cumprimentar, aqui na ficha dizem, Luiz Fernando de Souza, mas eu conheço como Pezão, né? Governador do Estado do Rio de Janeiro, querido amigo Pezão, saudar também meu companheiro de muitas jornadas, Jorge Hereda, presidente da Caixa Econômica Federal, cumprimentar a doutora Milton Rodrigues da Silva, diretor de crédito imobiliário do Banco do Brasil, e dizer aos senhores e às senhoras que o sonho da casa própria é um sonho de muitos brasileiros e de muitas brasileiras. E foi por isso que o programa Minha Casa Minha Vida foi feito como um grande programa, como um programa ousado, verdadeiramente ousado, para atender as pessoas, os brasileiros, as brasileiras no seu sonho. E é exatamente por isso que o governo federal não vai permitir que malfeitores, que criminosos, que quaisquer pessoas queiram desvirtuar esse programa. Não vai permitir que queiram roubar essas pessoas o sonho da casa própria de milhões de brasileiros e de brasileiros. E é por esta razão que, por determinação da presidenta Dilma Rousseff, diante de fatos investigados pela Polícia do Estado, Estadual do Rio de Janeiro, pela Polícia Federal e de denúncias veiculadas pela imprensa, nós, que pertencemos a ministérios diferentes, a órgãos diferentes, estamos juntos. Juntos para prevenir que situações dessa natureza não ocorram. Juntos para trocarmos informações e reprimir crimes
e atos ilícitos que não serão tolerados pelo governo brasileiro. Essa portaria que hoje firmamos, ela tem o objetivo, primeiro, de agregar ministérios, de agregar entes da administração indireta do governo federal. Mas vai além. Ele tem por objetivo agregar nessa política de enfrentamento de atos ilícitos também governos estaduais. Chamaremos também outros órgãos, além destes, para poderem colaborar quando for necessário. E no que diz respeito à colaboração de governos estaduais, começamos hoje com o Rio de Janeiro. O governador do estado do Rio de Janeiro, o governador Pezão, já desde o início manifestou o desejo de que pudéssemos juntos, mais uma vez, combater atos ilícitos, prevenindo-os e reprimindo-os, investigando-os com as informações que temos e com as ações claras da Polícia Estadual do Rio de Janeiro e com a Polícia Federal, quando se configurar também a sua competência. Então, portanto, quero deixar bem claro que este ato de hoje não é um ato simbólico. É um ato que mostra a firme determinação do governo federal de não permitir que atos ilícitos desvirtuem um programa que é tão caro, tão construído para a defesa dos interesses do povo brasileiro, como o Minha Casa Minha Vida. Estaremos juntos com os governos estaduais justamente para enfrentar situações que o governo federal sabe que, em conjunto com os governos estaduais, tem condições de efetivamente reprimir e prevenir. Por isso, firmamos a portaria, por isso firmamos esse termo de colaboração com o Estado do Rio de Janeiro e firmaremos tantos termos quanto forem necessários com os governadores que se dispuserem para que possamos fazer um enfrentamento na defesa incondicional de um programa que realmente sempre foi e continuará sendo digno de aplauso por todos os brasileiros e brasileiras. Muito obrigado. Encerramos este ato, abrindo espaço para a coletiva de imprensa. Pedimos às autoridades que se aproximem do púlpito e aos jornalistas que solicitem o microfone sem fio para fazerem as perguntas. Ministro Ricardo Moreira, do Portal G1. Como é que está o cronograma, né, depois do Rio de Janeiro? Como é que isso vai ser definido nessas, né, investigações? Como é que isso está sendo trabalhado? Veja, falo da parte de investigações, primeiro. Investigação, a gente não anuncia cronograma, nem define como, quando será feito. Ela é feita e, quando o resultado ele é obtido, nós, de público, prestamos contas. Claro, as investigações continuarão sendo feitas pela Polícia Estadual do Rio de Janeiro e pela Polícia Federal, em estreita colaboração e com claro respeito às suas competências. O que eu posso dizer é que há uma firme determinação do governador Pezão e da presidente Dilma Rousseff, como minha também, para que as polícias que estão sob nossos comandos, a Polícia Estadual do Rio de Janeiro, sob o comando do governador Pezão, a Polícia Federal, sob o comando do governo federal, deem prioridade a esta questão, justamente porque julgamos de fundamental importância coibir esse tipo de ilícito. No que diz respeito à parte de prevenção, nós, esta sim, estamos já discutindo, dialogando, teremos uma reunião no Rio de Janeiro a semana que vem, justamente para aprofundarmos eventuais subsídios que serão passados para a parte de investigação criminal e para a articulação das políticas de prevenção que podem e devem ser feitas. Sobre o que exatamente prevê a portaria e esse acordo com o Rio que possa garantir que ações como essa que foram flagradas não se repitam? Que ações especificamente que garantia pode se ter com isso? Veja, quando o Estado brasileiro une esforços, isso é uma sinalização extremamente positiva na perspectiva de que nós não vamos tolerar ilícitos e vamos não só evitar que eles aconteçam, mas nós vamos reprimi-los com o rigor da lei, com a aplicação de sanções penais a todos aqueles que eventualmente ousarem desafiar essa firme determinação do Estado brasileiro, que vem do governo federal e vem dos governos estaduais. Ministro, houve uma alteração no teor da portaria, foi julgado na semana passada que ela seria para convocar os governos, né, estaduais e municipais. Ainda não tive como ler o conteúdo integral da proposta, mas houve essa mudança, os governos vão ser convocados de fato a participarem da investigação, vai ser uma adesão e mais. Há um prazo para a conclusão dos trabalhos desse GT? Veja, vamos separar um pouco as coisas. As investigações, natureza criminal, são, ou legalmente, são um dever do Estado. Então, quando eu tenho um ilícito que configura a competência da Polícia Federal, a Polícia Federal deve investigar. Quando eu tenho um delito que passa pela competência da Polícia Estadual, ela deve investigar. Então, não cabe a nós, do governo federal, convocar governos para fazer as investigações. Ele já tem o dever natural de fazer isso.
O que esta portaria prevê é a possibilidade de uma parceria para que os órgãos colaborem, tanto na parte de informações de inteligência, como também na parte de ações de prevenção. Ou seja, a ideia é que nós constituamos parcerias com os estados. E por isso que eu não usaria a palavra convocar, porque na federação não existe hierarquia, existe parceria. Como aqui, por exemplo, nós temos o governador Pezão, ele é um parceiro. Então, nós propusemos a ele esta parceria, ele aceitou, e todos os governadores que assim quiserem agir, nós faremos essa parceria. A portaria que firmei com o ministro é extremamente abrangente, porque ela pode ser feita com todos os estados que queiram e pode permitir a participação com as prefeituras também, bem lembrado o governador Pezão, como também pode ser feito com os governos, com outros órgãos do governo federal que poderão colaborar a cada tempo. Ministro, vou perguntar de outro assunto, tá? Como é que o senhor vê? Não tem mais esse assunto aqui, porque o OC tem que falar também, não sou eu que falo, não, o Pezão também precisa falar. Uma pergunta rápida. Como é que o senhor vê a situação do deputado... É rápido e indolor. Como é que o senhor vê a situação do deputado André Vargas? O senhor acha que ele deve renunciar? Veja, eu tenho tido por hábito reiterado, até por ser uma premissa da atuação do ministro do Estado da Justiça, que é garantir a separação de poderes. Né? O ministro da Justiça, ele defende o Estado de Direito, tem que zelar por ele, e um dos alicerces do Estado de Direito é o princípio da separação de poderes. O dia que o ministro da Justiça começar a comentar situações de outro poder, onde, obviamente, ele não tem nenhuma injunção ou interferência, ele terá descumprindo o seu papel. Por isso, eu não comento decisões judiciais, nem comento questões atinentes ao Poder Legislativo. Mesmo havendo suspeita de tráfico de influência dentro do Executivo? Quando existe uma situação de configuração delituosa, a Polícia Federal é acionada e investiga. É o que ela está fazendo em relação a todas as denúncias que aparecem, inclusive as denúncias que envolvem a situação da Petrobras. E eu não as comento, primeiro, porque são investigadas em sigilo. Em segundo lugar, eu não as individualizo, porque não posso fazer, porque as investigações não terminaram. Ministro, na matéria do Fantástico... Oi. Na matéria do Fantástico aparece Redenção no Pará e aparece Serrinha na Bahia. O senhor vai chamar esses estados para conversar? Principalmente em Serrinha, onde as famílias foram expulsas... Foram expulsos por traficantes? Bem, conforme o ministro Zé Eduardo falou, a portaria assinada hoje aqui, ela tem um caráter nacional, ela é bem abrangente. O convite aos estados, eles ocorrerão à medida até em que esses estados eles manifestem o interesse de ter esta parceria, este apoio do governo federal, através dos dois ministérios, da Caixa Econômica do Banco do Brasil, isso irá acontecer. Os casos específicos e pontuais de Serrinha e de Redenção no Pará, nós já estamos tratando, mesmo antes da própria denúncia da TV, e nós vamos continuar a tratar, inclusive com essas famílias que foram, vamos dizer, desalojadas pelo tráfico ou pela milícia. Então, nós estamos tratando isso já, já é um acordo entre o Ministério das Cidades e a Caixa Econômica Federal. Os dois empreendimentos são da Caixa Econômica Federal. Agora, todos os demais estados da federação, prefeituras que têm empreendimentos ou projetos do Minha Casa Minha Vida e que se sintam confortáveis em solicitar esta parceria e este apoio, nós vamos estar trabalhando unidos todos nós. Alguém tem alguma pergunta para o governador Pezão? Porque ele tem que sair. Tinha uma pergunta para os ministros, na verdade, sobre Copa. Ministro, a gente teve uma reunião hoje que reuniu vários ministérios para tratar sobre Copa. Sim. Qual foi o assunto? Dá para antecipar um pouquinho? É segurança da Copa, a questão central das reuniões, a preocupação do governo? Veja, eu não estive em nenhuma reunião hoje sobre segurança da Copa. É possível? Ele também não. Deve ter tido uma reunião daquelas que são ordinárias, comuns, que nós fazemos periodicamente para avaliar as situações gerais em relação à Copa. No que diz respeito à segurança, eu posso garantir a todos que nós temos um excelente plano de segurança. Foi discutido com todos os governos estaduais a exaustão já há 1-2 anos. Estamos nessa fase agora final, porque é necessário que seja agora que seja feito isso, fazendo ajustes finais de alguns detalhamentos que são necessários.
Explico por quê. Por exemplo, ajustes de segurança devem ser feitos só a partir do momento que você sabe onde são os jogos, quem joga em cada local. E aí você tem, então, uma troca de informações, de análises que são feitas. Depois que as federações, que as seleções escolhem os locais onde vão ficar hospedados, inclusive os estados, quando às vezes não são sede de Copa e vão ficar, que nós vamos ter equacionamentos. Então, agora nós estamos na fase de ajuste final. Mas posso te assegurar que nós estamos preparados para a Copa do Mundo, temos um excelente plano de segurança pública e tenho absoluta certeza que todas as forças policiais do país, bem como as Forças Armadas, que também terão um papel importantíssimo nessa segurança, nos termos daquilo que a Constituição assegura, estarão juntos e firmes para que o Brasil tenha uma grande Copa e deixe muito alegre o nosso povo por sermos grandes anfitriões. Eu também vou para o governador Pezão. Oi, tudo bem? Daniela, da RedeTV. Eu queria que o senhor fizesse um breve comentário sobre o encontro do senhor com a presidente Dilma, que o senhor teve antes de chegar aqui, e saber um pouco como é que está essa relação política com a presidente, que já, enfim, vem sendo circulado que ela vai apoiar o nome do senhor na candidatura no Rio, e a relação com o senador Lindbergh, que está uma coisa mais conflituosa. Como é que vai ser isso daqui para frente? Não tratamos nada da política, fizemos uma agenda de trabalho. A presidente é uma grande amiga, mas ela é de um partido que sempre foi coligado a gente, tem maior respeito pela presidenta. Nosso relacionamento é acima das relações partidárias. Eu vou ter o maior prazer em trabalhar, andar na rua com ela, inaugurar muita obra até o dia 3 de julho, que a gente foi o que eu vim tratar de uma agenda de trabalho. Nós temos 5 grandes Minha Casa Minha Vida para entregar, tem um arco metropolitano, o prefeito Eduardo Paes com a Transcarioca. Eu acho que em poucos estados brasileiros ela tem tanta agenda positiva como ela tem no Rio de Janeiro. Eleição depois da Copa do Mundo, com o Brasil hexacampeão. Chegar em agosto, setembro, a gente vê, o eleitor vai sentar à frente da TV e vai escolher o que é melhor para o destino do estado. Nós temos uma agenda grande de parceria. Pedir mais para ela ainda. A gente tem uma série de pedidos que a gente quer deixar implementados. Foi uma agenda de trabalho, marquei, vi, porque existia uma dúvida se ela ia ou não, na inauguração da Nissan, na terça-feira, ela confirmou, está empolgadíssima, uma grande fábrica, mais de 2.500 trabalhadores, anúncios de fábrica, ela vai ter ali, vai ouvir diversos anúncios de outras atividades que a Nissan vai ter no estado do Rio de Janeiro e no Brasil. Então, foi uma agenda de trabalho e sempre ela é uma pessoa muito querida, ela nunca demonstrou que vai me apoiar, ela tem os seus compromissos partidários, mas a nossa amizade está acima do relacionamento PMDB e PT. Sobre o senador, algum comentário? Sobre o senador Lindbergh, algum comentário? Não. Tenho maior admiração pelo senador, foi nosso candidato. Está fazendo um grande trabalho aqui no Senado do Rio, nosso relacionamento é excelente. Ministro, por gentileza. Ministro Cardoso, de novo aqui. Aqui está. A Polícia Federal vai investigar nos estados, a Polícia Estadual também vai investigar esses casos que envolvem essas moradias? Veja, a Polícia Federal tem uma competência dada pela Constituição Federal. Sempre que o delito envolver uma daquelas hipóteses que autoriza a intervenção da Polícia Federal, ela atuará. Caso contrário, a competência é da Polícia Estadual. Só que, mesmo nos casos em que a competência for da Polícia Estadual, a orientação que é dada à Polícia Federal é para que apoie a Polícia Estadual naquilo que for necessário. Óbvio, nós não teremos aí um poder de investigação próprio, porque a Constituição não nos permite. Mas apoiar naquilo que nos for solicitado para que possamos esclarecer delitos com informações de inteligência, com perícias, com aquilo que for necessário, isso será feito. Pessoal, mais uma pergunta. Ministro, e a PL das manifestações, sai ou não sai, ministro? O senhor esteve hoje com a presidente, conversou com ela sobre isso? Qual dos PLs? Das manifestações. Ah, das manifestações. Sim, é simples. Não, eu conversei. Veja, eu falei a semana passada e volto a falar aqui agora. O governo já tem alinhavado todo um conjunto de sugestões em relação a esse projeto de lei. Falei sobre isso com o presidente Henrique Eduardo Alves e falei sobre isso também com o presidente Renan Calheiros. E fiz uma ponderação e ambos concordaram com as ponderações que fiz. Nós temos na Câmara dos Deputados cerca de 10 projetos tratando desse assunto. E temos projetos também no Senado Federal tratando desse assunto. Um deles, inclusive, em posição de pauta de votação na Comissão de Justiça, cujo relator é o senador Pedro Taques.
Então, qual é a questão que nós temos? Ou nós buscamos unificar posições e verificar se nós temos, independentemente de qualquer protagonismo de um parlamentar ou do governo em relação a projetos, e construímos uma coisa que pode ser colocada como comum a todos, com agilidade para que possamos aprovar rapidamente, ou então nós vamos ter um debate parlamentar alongado, como é tradicional e legítimo que ocorre, mas que poderá demorar imensamente para a aprovação de um projeto. Então, a sugestão que fiz ao presidente Renan e ao presidente Henrique é que nós fizéssemos, ainda essa semana, se for possível, se a dinâmica das casas nos permitir, um encontro com líderes da Câmara e do Senado, para que nós possamos, então, apresentar as sugestões do governo e verificar qual o melhor caminho. Por exemplo, temos entendimento com as sugestões? Não temos. Onde o entendimento é possível? Quais são as alternativas? Por exemplo, tem um projeto no Senado que já está em fase de votação. É possível que nós, em conjunto, Câmara e Senado, construamos uma proposta comum no Senado e o relator Pedro Taques concorda em incorporar sugestões? Não concorda? Ou seja, a ideia é fazer uma reunião de aproximação para verificar se é possível construirmos uma coisa em comum, o que nos permitiria ganhar tempo e evitar uma energia parlamentar que se segue em duas casas em separado, sendo concentrada. Então, é um esforço que o governo fará para buscar integrar ideias na perspectiva de construir uma alternativa a mais próxima do consenso. Essa mesma questão. Eu até perguntei esse mesmo tema para o senhor na semana passada. Se haveria tempo hábil? Com essas primeiras conversas com o Renan e com o Henrique, foi mostrado que há possibilidade de até a COP ser aprovada? Uma primeira pergunta. Sim. Vou fazer logo o bolo. Segunda questão. O senhor não acha que seria um tema para consulta pública, já que é uma demanda da sociedade que esse projeto está vindo responder? E uma terceira coisa é que os jornais, há mais ou menos um mês, falaram que o governo que tinha endurecido o tom na época da morte do cinegrafista Santiago, que seria uma lei mais pungente para evitar as violências e manifestações, teria recuado e suavizado a proposta junto aos juristas. De fato, já está tendo algum tipo de recuo na força desse projeto de lei? Eu acho engraçado, eu li também essas matérias que está comentando, eu não posso entender ou falar de um recuo quando você não tinha andado ainda, não é certo? Quer dizer, o que nós estamos era construindo um projeto e nós ouvimos várias pessoas, tanto que eu falei algumas ideias que eu vou reafirmar lá na Câmara e no Senado. Mas em nenhum momento houve recuo de nada. Ou seja, nós estamos construindo, estamos lapidando um projeto. Qual é a razão de ser esse projeto? Esse projeto ele visa dar garantias à liberdade de manifestação, ele visa garantir a liberdade das pessoas se manifestarem e a impedir abusos, venham de quem quer que seja. Ou abusos por parte de pessoas que querem aproveitar-se de manifestações para praticar atos ilícitos, ou abusos até de autoridades públicas, de autoridades policiais, ou de quem quer que seja, que interferem no direito do cidadão. Então, ele é um projeto que visa calibrar aquilo que a Constituição já estabelece, dar efetividade ao que a Constituição já estabelece no artigo 5º, 4º e 16, para permitir que as pessoas sejam seguras quando se manifestem, para que cidadãos que não estão se manifestando também fiquem inseguros, para que impeçamos a prática de atos ilícitos, venham de onde vêm. A partir deste eixo, nós começamos a construir um conjunto de propostas, né, que nós discutimos, debatemos com técnicos, debatemos com juristas, debatemos com especialistas. E eu quero agora construir essa alternativa no limite da minha possibilidade, com o Congresso Nacional. Eu não afasto a hipótese de, se o Congresso Nacional achar que é necessário, nós fazemos uma audiência pública lá. Não afasto a possibilidade de fazermos uma consulta. O que eu preciso ver é o que pensam os líderes partidários, o que pensam os partidos. Quanto mais debatido for um projeto como esse, é melhor. Agora, eu tenho um tempo para isso, né? Então, a ideia é conciliar. E a última preocupação que nós temos aqui é com o protagonismo. Nós queremos um resultado que a sociedade brasileira concorde, que seja compreendido como não sendo algo que vai reprimir movimentos ou que vá pura e simplesmente ser complacente com situações ilícitas. Não, a ideia é pura e simplesmente garantir a liberdade de manifestação como a Constituição assegura. É o que é característico e próprio nos chamados Estados Democráticos de Direito. É o que eu quero, é o que eu gostaria, por isso eu falei com o presidente Renan e com o presidente Henrique Eduardo Alves para que a gente agilize isto e consigamos, dentro daquilo que for possível, chegar a uma excelente proposta. Obrigada, pessoal. Obrigado.